okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. E aí, pessoal, estamos chegando aqui na Cachoeira aqui, cujo nome é Poço do Escorrego. Acompanhe o vídeo. And every day, the past is where it stays, way back a year ago.